estamos voltando do intervalo com essas imagens de câmera de segurança de um posto de gasolina localizado onde? Em Coari, novamente. Mais um assalto que acontece lá no município. Né? Isso tudo para mostrar para você a condição da segurança na cidade. Gente, vocês às vezes ficam pensando assim, ah, o Luiz tá focando só em município, o Luiz tá marcando município. Gente, não, nada disso. E essas imagens é o povo que manda para o nosso WhatsApp e fala justamente sobre essa falta de segurança. Manda para cá, a gente recebe denúncias de Tefé, recebe denúncias de todo o interior do estado. Isso é o que está acontecendo no nosso interior, longe de Manaus, né? E a gente percebe que há um caos no interior do estado relacionado à segurança pública. Infelizmente, é a realidade de mais um município que tinha tudo para dar certo, que tem tudo para dar certo. Não falta dinheiro para Coari. Não falta ali ações que possam melhorar a cidade. Não falta ali uma estrutura. Então não tem desculpa para isso estar acontecendo em Coari. Não tem desculpa para essa falta de segurança. A vida do cidadão está em risco. A vida do pai de família está em risco. Olha só, em questão de minutos. Em questão, na verdade, de segundos, meu diretor está corrigindo. O camarada chega acompanhado do seu compasso, finge que vai fazer o quê? Que vai abastecer e já desce com a arma em punho. Na verdade, ele não chega nem a apontar, né? Ele só coloca medo no frentista. Que, claro, não tem como fazer nada, porque a sua vida que está em risco. O camarada ainda volta lá no caixa do frentista, leva a renda. Aí eu fico me perguntando, como é que o funcionário como esse, que alguém que trabalha como frentista no posto de gasolina, volta a exercer a profissão dele no dia seguinte? Como é que fica o coração dessa pessoa? Como é que fica o psicológico dessa pessoa? Imagina você, a insegurança para se trabalhar ali em Coari. Porque se a gente pegar imagens do outro assalto na distribuidora, a gente vai perceber que é à noite também. É à noite. Como, gente? Como que quem está precisando colocar o dinheiro dentro da sua casa, a comida na sua mesa, vai ter condições de exercer o seu trabalho durante a noite, sabendo que corre o perigo de vida? Sim, perigo de vida. Porque se o frentista resolve não entregar o dinheiro, acabou que vai tirar a vida dele. Não tem nada a perder, né? Agora, eu subo mais o rio e vou parar lá em Tefé, onde foi apreendido 5 quilos de drogas que estavam em posse de um menor de idade em um barco no porto do município. Me parece que já tá ficando comum. E ninguém faz nada. Ou até faz. A polícia está apreendendo. Mas ninguém encontra é o verdadeiro dono. Eu acho que é uma das poucas vezes que a gente viu que estava em posse de um menor de idade. Vamos lá para Tefé, coloca na tela do Namira. É isso mesmo, foi durante a operação Embarque Seguro que a Polícia Militar apreendeu 5 quilos de entorpecente do tipo base de cocaína no porto de Tefé. A apreensão ocorreu na lancha Glória de Deus, que faz linha de Tabatinga a Manaus. A droga foi encontrada dentro de uma mochila pertencente a um menor de 15 anos. O menor e a droga foram apresentados à Delegacia Civil para os procedimentos cabíveis. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Marcelo Macedo, homem da camisa apertadinha. Agora deixa eu dizer uma coisa para você. Cadê a mãe desse menino? Cadê a mãe desse adolescente? O camarada estava com 5 quilos de cocaína. Pelo amor de Deus! Isso não é maconha não, pro cara fumar um beck e ficar viajando, não. Isso é cocaína. Isso é droga pura. Droga pesada, meu irmão. Cadê a mãe desse adolescente? Cadê a mãe desse adolescente? Cadê a mãe que não acertou o passo dele? É, minha mãe fazia isso. Ó, se tu fizer alguma coisa de errado, vou acertar teu passo. Pelo amor de Deus, gente. Olha a condição da nossa juventude. Olha o que, eles estão, muitas das vezes, sendo obrigados a fazer. Ou, às vezes, é por livre e espontânea vontade de fazer. Nós precisamos
arrumar alguma forma de fazer esse número de menores de idade diminuir. É, essa galera que está sendo apreendida dessa forma. Pelo amor de Deus, gente, não dá. Não dá. Vou para cá de novo para falar do corpo de um homem que foi encontrado em uma calçada lá no bairro do Mutirão. É, tá complicado. Coloca na tela, dona Mira. Os moradores aqui da rua 21 do Mutirão não quiseram gravar entrevista para falar sobre esse assunto, mas eles informaram a nossa equipe que esse homem foi encontrado por volta das 5 horas da manhã aqui nessa sarjeta já morto. Eles suspeitam porque eles não ouviram nenhum barulho ou grito aqui na rua 21. Então eles suspeitam que o Jamir Jackson, de 24 anos, levou essa facada em outra rua e veio correndo, fugindo desse ataque, mas ele acabou não resistindo e caiu aqui na sarjeta deste ponto comercial. O morador que estava saindo para trabalhar encontrou o Jamir já morto, com a cabeça roxa, e ele disse que tinha um pano no peito onde ele levou esse ferimento, que estaria tentando estancar o sangue. Em seguida, esse morador ligou para a polícia para pedir ajuda. A polícia chegou aqui no local. Até o momento, ninguém sabe a causa desse assassinato, por que que Jamir foi morto. Mas a polícia suspeita que tenha sido latrocínio, o que é o roubo seguido de morte, porque a vítima estava sem os pertences, sem celular, sem carteira e também estava sem os sapatos. Os moradores aqui dessa rua disseram que os assaltos são bem comuns aqui nessa região e que todas as manhãs existe um motoqueiro com comparsa que passa aqui por essa avenida, pela avenida principal, observando a movimentação e as pessoas que estão passando pela manhãzinha aqui no Mutirão, viu? A polícia segue investigando o caso de Jamir, por que que ele foi assassinado na madrugada de hoje. Volto com você. Tem que investigar mesmo. Logo no Mutirão. Mutirão é um bairro de bem. É onde tem muita gente boa, onde tem gente trabalhadora, né? E não merece estar passando por esse tipo de coisa. Principalmente, né? Já pensou? O camarada tá ali de boa, caminhando baixinho e é esfaqueado. Mas vale a pena a polícia, claro, né, investigar esse caso e tentar elucidar para saber o verdadeiro motivo pelo qual este homem foi morto desta forma. Vem cá comigo, eu quero falar sobre uma coisa séria. Acho que tem alguém querendo brincar com a gente no Facebook, baixinho. É, tá fazendo comentários aqui desnecessários. Tá certo? Tá querendo brincar ao vivo com o apresentador? Você acha que o apresentador é besta? Destaca aqui pra mim, ó. Esse Samuel Souza aqui, ó. Tá mandando piadinha aqui, tá querendo que eu fale besteira ao vivo? Tá aqui, ó, Samuel Souza. Pode focar aqui, ó. Ele manda dois comentários desagradáveis, hein? Infelizmente, tem gente assim, né? Infelizmente tem gente assim, duas vezes mandando comentário assim desnecessário. Amigo, não precisa não disso, tá certo? Ninguém é bobo não. Agora quero mandar um abraço aqui também pro Vanderlei lá de Maués. Bom dia, boa semana. Isso sim a gente vale destacar. Agora brincadeira sem graça. Pro Diego, de onde, meu diretor? Marido Daiane. Diego, meu querido, um grande abraço pra você, meu querido. Um grande abraço pra você. Tem o Regis Silva, bom dia a todos, galera. Bom dia, meu amigo. Tem mais quem aqui? Eu tenho o Gerson Monteiro. Bom dia a todos desse programa top. Obrigado, meu amigo. Marlon Almeida, só de olho na mira. Amo, amo. Obrigado, meu amigo também. Daiane, bom dia. Tô ligado em vocês todos os dias. Manda um beijo. Minha gente, ainda tem mais um comentário. Eita, rapaz. Quer brincar, Samuel? Quer brincar? Cuidado que eu posso localizar teu celular, viu? Teu Facebook. Tá querendo brincar, né? Pelo amor de Deus. Manda aqui, diretor. Posso chamar a matéria? Vamos lá. Ajude família a encontrar jovem desaparecido lá no bairro do Alvorada, meu povo. O nome dele, Rodrigo Barbosa da Rocha, de 20 anos. Ele tá desaparecido desde o dia 20 de novembro e foi visto pela última vez saindo da sua própria casa localizada na rua Criciúma, no bairro do Alvorada. Quem souber aí da sua localização, por favor, gente, liga para o 9402-1548 e você vai falar com a Raquel por esse número ou também pelo 8848-7073. Meu povo, daqui a pouquinho eu vou trazer para você a falta de segurança que acontece no Parque dos Milhares. Tem gente que vai lá para passear com os filhos, para passear com o cachorro, para se divertir e que infelizmente está deixando de frequentar o local por conta dessa falta de segurança. Então daqui a pouco eu volto a falar sobre esse assunto, não sai daí, viu?
Música.